Conta aí. É isso aí, galerinha. Hoje é sexta-feira, ficamos a semana toda com o nosso Gabriel Pensador. Espero que vocês tenham gostado, mas hoje a gente vai ter que aproveitar, porque ele vai ficar só um pouco... Então não vou falar muito, vamos deixar ele falar. Pergunta logo pra ele falar, vai. Quando você era garota, é verdade que tu vendia um monte de coisa com seu irmão na rua? Ah, a gente inventou uma vez. Ganha graninha, uma, né? Uma banquinha na porta da vilinha. É, a gente morava numa vilinha em Botafogo. E a gente pegou os brinquedos ou revistas velhas e tentou vender. Mas era criancinha mesmo. E a galera comprou, acho, pra ajudar, pra gente ganhar um dinheirinho pra comprar bala. Era brincadeira. Tinha um negócio também de figurinha, né? Figurinha também gostava. Agora, teve uma vez que a gente inventou de trabalhar no prédio que eu morava, passeando com o cachorro dos outros. Mas você tem medo de cachorro? Mas eu tinha medo de cachorro. Então, você andava pelas ruas, você tem medo. Eu tenho dois cachorros. Eu tenho um pouco de medo de cachorro. Atenção, galera, quem tem cachorro bravo tem que prender direitinho. Outro dia um cachorro atacou o meu cachorro. E podia ter atacado o meu filho. Isso é muito sério. Quem tem cachorro tem que saber prender direito. Isso é muito importante. Mas olha só, Gabriel. Golden Retriever e Lhasa Apis. Isso é ótimo. Pequenininho, Lhasa Apis. Olha só, você andava pela rua mexendo de cachorro e agora tem dois cachorros. Mas eles são mansos. Bem mansinhos mesmo. Vamos perguntar as coisas que ele mais gosta e que ele não gosta. Vamos fazer o nosso ping-pongzinho, tá? Vamos lá, então. Esporte. Música. Radical. Ah, de música? Música. Qual é a sua música preferida? Uma preferida é difícil, mas eu acho que Bob Marley é um cara que era meu maior ídolo. Se espelhou, né? E continuo gostando muito, porque ele falava de vários assuntos de uma maneira inteligente e bonita. E as músicas, a melodia também era bonita. Uma cor? Azul. A cor do mar. Radical. Radical? Ah, skate, surf, radical. Gabriel, filme. Filme? É difícil, eu gosto tanto de cinema. É difícil escolher, sabia? Eu acho que é bom ver de tudo pra curtir um pouco de cada. Um sonho? Um sonho? Ah, é claro que a gente quer ver o Brasil melhorar, quer ver o mundo melhorar, mas eu penso muito no Brasil, porque é um país que tem muita riqueza, tem um povo muito legal e tem dinheiro, a gente paga bastante imposto, os políticos têm bastante dinheiro para consertar os problemas. Muito turismo também. Turismo pode ter mais ainda, é um país lindo, então o meu sonho é ver esse país melhorar mais e mais. Livro? Cara, eu vou falar do Ziraldo aqui, a gente está falando de livro infantil Ziraldo. Esses dias. Ele até me deu uma força no livro aí. Eu li, ele escreveu falando sobre. E outro dia parei na livraria com meu filho e fui ler um livro do Ziraldo chamado O Menino e o Seu Amigo. E eu tava falando do meu avô aqui, e é um livro que fala do Ziraldo quando era criança e do avô dele. Muito bonito, me emocionei, quase chorei na livraria. E é um livro para crianças. Ziraldo, um cara muito inteligente, muito legal. Menino maluquinho também, né? Menino maluquinho. Não, você gosta de frio ou de calor? Praia? Prefiro calor. Ou montanha? Gosto de praia. Praia? Adoro praia. Pega onda. Sua comida preferida? Comida estrogonofe de frango. Não, é de carne. Jura mesmo? É. A mãe de frango, eu amo, eu amo. O meu de carne. Como essa tinha carne. Também pode ser, que eu parei de comer carne. Se você... Ah, parou aqui. Já um tempão. Se você fosse um bicho, você seria? Ah, podia ser um golfinho, um bicho do mar. Eu gosto do mar, né? Amor é? Tudo de bom. E a inveja? Ah, inveja eu acho que é natural no ser humano, mas todo mundo tem que combater. Tentar, quando vê uma pessoa bem, tentar sentir uma coisa boa por ela. E não ficar com inveja dessa pessoa. Você convive bem com a mentira? Não, não gosto, não lido bem com isso, não. E o lado bom e o lado ruim de ser o Gabriel Pensador? Eu acho que o bom é estar sempre melhorando, é sempre achar que você pode melhorar e saber que você não é perfeito, que você tem que corrigir os defeitos. Você tem alguma frase, alguma coisa assim que você leva como tua bandeira? Ah, pode ser, eu fiz um disco e inventei uma frase que virou o nome do disco. Eu gosto dessa frase. Tem a ver com isso que você falou de futuro, de mudança. É, seja você mesmo, mas não seja sempre o mesmo. Bom, hein? Maneira. Boa. Vamos usar, que essa é boa. Essa é boa pra mim. Bem, nós não perdemos a semana, aprendemos muito.
né, toda semana com o Gabriel Pensador. Ó, descobrimos aqui coisas novas com o seu livro, com suas músicas, com sua vida, sua história. Espero que vocês tenham gostado. Nós amamos ter ficado pertinho de você. Eu adorei. Gostaria de mandar um recado pra alguém antes de terminar? Pros seus filhos? Ah, um beijo pra todo mundo que tá assistindo. É, pra todas as crianças do Brasil aí. Pra mamãe, pro papai, pra Xuxa. Aê!